Boa noite. Nós somos discentes da turma de Arte e Educação, Cultura Brasileira e Linguagens Artísticas Contemporâneas da Escola de Belas Artes da Universidade Federal da Bahia. Gostaríamos de apresentar hoje o abecedário de Arte e Educação da turma Jaime Sodré. Este abecedário, inspirado num abecedário de Gilles Deleuze, será apresentado por mim, Marcela, os colegas Amanda, André, Cláudio, Astria. Então, gostaríamos só um instantinho para que o nosso slide entre aí para vocês. Bom, e aí, quem sabe faz ao vivo, né? Os problemas de conexão. E aí a gente vai tendo paciência. Bom, muito bem. Eu vou pedir então para os colegas começarem a apresentar as formações deles, enquanto eu tento entrar por outro dispositivo e solucionar a apresentação dos slides, tá? Então, gostaria de passar aí para os colegas enquanto eu tento resolver. Bem, boa noite. A construção desse abecedário, desse nosso trabalho, partiu de um projeto coletivo, um trabalho com a turma, e foi bastante interessante, porque nós somos diversos, somos pessoas de muitos estados do país, então as ideias vieram de bagagens e vivências culturais bastante diferentes e nos fortaleceram a pensar de maneira diferente também, porque conectamos ideias que chegaram a formar outras ideias, que trabalharam com certeza dentro de uma nova ideia até interdisciplinar, porque também muitas formações diferentes, pessoas da educação, pessoas das artes, como dança, fotografia, e todos esses profissionais falando também de suas vivências, de suas bagagens, se descobriram capazes, né, de poder transformar essas ideias e esse trabalho em algo comum, em algo coletivo. Mesmo com as ideias que às vezes não eram as mesmas e partiam, né, de vivências tão diferentes, nós conseguimos transformar esses verbetes do nosso dicionário numa vivência coletiva e também particular, porque é o universo de cada um. Isso foi uma proposta muito interessante. Conhecer o outro através da sua história, mas também juntar isso num processo coletivo. Essa interdisciplinaridade nos permite uma nova visão, uma visão mais dinâmica do ensino, do conhecimento. E é essa abordagem que vocês vão ver agora no nosso trabalho, que é o Abecedário de Arte e Educação da turma Jaime Sodré. Se você quiser entrar em algum dispositivo, eu te agradeço. Amanda, você poderia introduzir a sua formação? Bom, boa noite, eu sou a Amanda. Eu sou pedagoga formada pelo Centro Universitário Metodista, IPA, do Rio Grande do Sul, especialista em psicopedagogia em tecnologias da informação e comunicação, com pós-graduação na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, e professora da Rede Pública do Distrito Federal, Secretaria de Educação do Distrito Federal, do Ensino Fundamental 1. Oi,
Boa noite, meu nome é André Calvo, eu sou professor do Ensino Fundamental 1 e 2 das cidades de Salvador e Madre de Deus, aqui no interior da Bahia. Sou mestre em artes visuais, sou especialista em fundamento do ensino da arte, em arte e patrimônio cultural e ensino afro. Boa noite, meu nome é Astria Dias Ferrão Gonzalez, eu sou professora adjunta da UNEB, Campus 1, eu sou farmacêutica, mestre e doutora em bioquímica, e estão aqui minhas redes sociais, dos meus trabalhos artísticos e meu trabalho artístico eu desenvolvo na UNEB. Boa noite. Boa noite, meu nome é Cláudio Gomes da Silva, sou artista e educador. Atuo na área de literatura e artes da palavra, no PIA, que é um programa de iniciação artística para crianças na Secretaria de Cultura da cidade de São Paulo. Sou licenciado em literatura brasileira, sou poeta, escrevo contos e, principalmente, sou ativador num grupo chamado Narra Sim, de histórias brincantes. Está aí abaixo minhas redes sociais. Maravilha, e eu sou Marcela Botelho Brasil, bailarina profissional, mestre em dança pela Universidade Federal da Bahia, especialista em educação física pela Universidade do Estado da Bahia, professora de artes de educação física da Rede Municipal de Alagoinhas, Bahia, microempresária, pesquisadora, professora de técnica silvestre, yoga e outras práticas corporais. Bom, então vou apresentar a introdução. A motivação que nós tivemos para esse trabalho foi dada na disciplina de metodologia de pesquisa científica com o professor Dr. Vladimir Oliveira e no curso de especialização em arte e educação que tem enfoque na cultura brasileira. E esse trabalho ele foi baseado no abecedário de Gilles Deleuze, que foi um documentário realizado por Pierre-André Boutang, produzido pelas edições Montparnasse, em Paris. No Brasil, ele foi à escola do Ministério da Educação e uma série de entrevistas que foram realizadas, das quais a cada letra era dada uma palavra a esse filósofo e ele discorria sobre esse tema. Esse documentário ele foi apresentado, era para ser apresentado só após a morte dele, mas ele autorizou e ele foi publicizado em 94, 95 e está disponível na internet para quem quiser. Pode passar. Bom, e a metodologia para a realização desse trabalho, nós fizemos uma coleta dos dados que a gente usou a partir dos abecedários de cada um dos alunos que colocou na plataforma do Classroom, que é o que tem sido utilizada nesse curso de pós-graduação da Escola de Belas Artes da UFBA. A partir disso, construímos um documento no Google Docs e analisamos separadamente os 5 abecedários dos componentes desse grupo e também dos 31 que estavam disponíveis na plataforma, que representam 53% dos alunos que cursaram essa disciplina. A partir dessas duas coletas, nós fizemos duas nuvens de palavras, uma do grupo e a outra da turma, na plataforma Word Clouds. Selecionamos as palavras mais citadas através do Google Doc, então aquelas que apareceram mais foram selecionadas, dividimos entre os 5 membros componentes e aí cada um construiu as palavras, né, as suas definições. Fizemos essa apresentação aqui no Canva e finalizamos esse trabalho que vamos apresentar agora. Então aqui a gente tem a nossa nuvem do grupo, como se pode verificar, né, nesse sistema, as palavras que são mais citadas, elas aparecem em tamanho aumentado. Então, fica bem claro que arte e educação, como era de se esperar, já que o curso trata disso, aparece em destaque, mas sendo cultura, mais destaque ainda. E querendo história, ancestralidade, silvestre, beleza, qualidade, linguagem, que são temas bem associados aos trabalhos profissionais desses membros do grupo. Já quando a turma, a nuvem da turma,
arte e educação também aparecem bem destacados, a ancestralidade continua aparecendo com destaque, mas história aparece, memória, movimento, olhar, fotografia, que são outras áreas. Esse é um curso bastante plural, nós temos não só profissionais de arte, mas de outras áreas, e dentro das artes, a gente tem profissionais de artes visuais, artes cênicas, e isso dá essa qualidade diferenciada desse curso. Então, agora a gente vai ver as palavras. Então, as duas palavras que a gente viu para a turma, com a letra A, que apareciam bastante, a arte, sem dúvida, era a maior de todas, mas a ancestralidade aparecia com muito destaque. Então, vale ressaltar que a ideia desse curso de pós-graduação é dar essa possibilidade de formação em arte e educação, isso como uma palavra única, né, formando arte educadores, e também para trabalhar a nossa cultura brasileira nas linguagens contemporâneas, olhando para a nossa ancestralidade, principalmente dos povos originários, tanto da cultura afro-brasileira quanto da cultura indígena. Então, a arte é a expressão humana de sentimentos, pensamentos, que permite a propagação de ideias e ideais que são refletidos aqui, refletem as origens culturais dos povos, que vão se conectar através dessa ancestralidade, valorizando a diversidade cultural. Aqui a gente traz dois exemplos de uma artista afrodescendente, que é a Maria Auxiliadora, na sua obra de 1970, A Refeição, e acho uma pintora indígena da etnia Cocama, que é Xemira. Sim, outras palavras que apareceram muito foram mãe, irmã e avó. Então, muita referência à ancestralidade feminina, que aqui nesses dois exemplos de arte afro e de arte indígena, a gente pode ver refletido como um quadro de família com muitas mulheres em cima e embaixo uma avó e uma mulher mais jovem. O seu microfone, Cláudio, por favor. Desculpa, gente. Beleza. Beleza está associada a um conjunto de princípios estéticos e é a maior inspiração de um praticante de qualquer uma das linguagens artísticas. Aliás, beleza não é só o interesse direto dos artistas, mas é de todo mundo, né? Todo mundo quer realizar, seja lá o que for, com o máximo de empenho para que seja belo. E o Mário de Andrade, um crítico tão costumaz, faz uma definição de belo, beleza na flexão belo, que é digna da gente anotar no caderninho. Belo é uma circunstância fisiológica que agrada imediatamente a uma necessidade superior e sem interesse prático do ser racional. Boa noite. Eu fiquei com a cultura aí, né? A cultura é um conhecimento enciclopédico desenvolvido por um grupo social. É um estudo, é a elegância, é o esmero, é o saber. É o pensamento reflexivo de um indivíduo ou de um povo. Desenvolvimento intelectual, saber, ilustração. Revela suas aptidões intelectuais ou seus conhecimentos sobre um ou vários assuntos. É o conjunto de estruturas sociais, religiosas, de manifestações intelectuais, artísticas, que caracteriza uma sociedade. O conjunto de experiências humanas, conhecimentos, costumes, instituições, adquiridos pelo contato sobre social e acumulados pelos povos através dos tempos. O filósofo Kierkegaard me ensinou que cultura é o caminho que o homem percorre para se conhecer. Sócrates fez o seu caminho de cultura e, ao fim, falou que só sabia que não sabia de nada. Não tinha as certezas científicas, mas que aprendera coisas de menor com a natureza. Aprendeu que as folhas das árvores servem para nos ensinar a cair sem alardes. Disse que fosse ele caracol vegetado sob pedras. Ele iria gostar. Iria certamente aprender o idioma
que as rãs falam com as águas e ia conversar com as rãs. Eles falavam nas aulas. Quem se aproxima das origens se renova. É, Aprendimentos, Manuel de Barros. Desenho. O desenho é um ato humano fundamental. Toda vez que fazemos algo por uma razão definida, isso significa que em todas as nossas atividades existe uma ligação com o desenho. É uma interpretação de qualquer realidade visual, emocional, intelectual, através da representação gráfica. O desenho também é a base de qualquer trabalho visual, seja bi ou tridimensional. Por isso que o seu domínio é indispensável para os estudantes de artes plásticas. A representação realista no espaço é somente parte do universo do desenho, pois, através do desenho, podemos usar os pontos, linhas e espaços da linguagem gráfica para comunicar impressões da realidade, sejam elas visuais, emocionais, psicológicas ou intelectuais. Bem, boa noite. Eu falo sobre a educação. A educação eu trouxe em algumas frases de Paulo Freire, nosso grande Paulo Freire. E na primeira, como experiência especificamente humana, a educação é uma forma de intervenção no mundo. Como a educação em ação-reflexão para uma mudança na sociedade, para uma transformação social. E na segunda parte ele vem trazer uma frase que eu achei belíssima. Seria uma agressiva contradição se, inacabado e consciente do inacabamento, o ser social não se inserisse no permanente processo de esperançosa busca. Este processo é a educação. Quando Paulo Freire compara a educação com uma busca, ele fala de algo que não está pronto, que não é inato. É uma busca, é um processo que se constrói. Então, eu deixo essas mensagens também, trago essa linda imagem de indígenas, né? E como a educação é um processo de todos e também um direito de todos. É isso. O seu microfone, Cláudio, por favor. Fotografia. Em poética, palavra fotografando um instante. Para Sebastião Salgado, alguma vez, a fotografia mostra a realidade econômica desigual no mundo. Para Henri Cartier-Bresson, a fotografia deve ser uma das nossas preocupações constantes. Na fotografia, a composição deve ser uma das nossas preocupações constantes, até nos encontrarmos prestes a tirar uma fotografia. E só então devemos ceder lugar à sensibilidade. E sem a sensibilidade, não há fotografia. Grupo. Grupo é um juntamento de duas ou mais pessoas e pode ser representação de um povo ou uma união temporária com uma determinada finalidade, como foi o caso aqui, né? Então, a gente fala muito em grupos étnicos, e aqui nós temos algumas representações que têm similaridade com o nosso curso, com os Maasai, um grupo de índios brasileiros e também um grupo de asiáticos, mostrando que nós somos parte de um grande grupo universal. História é a ciência que estuda os fenômenos que ocorrem ao longo do tempo, fruto das obras e realizações humanas, procurando analisá-los, interpretá-los, segundo diversas épocas e aspectos, focalizados nos diferentes planos, cultural, social, religioso, econômico, político, administrativo e geográfico, entre outros, nos quais a arte se insere como forma contextualizada da comunicação e expressão dos sentimentos, pensamentos, ideias e emoções humanas, e também como registro e resgate da memória das coisas e das pessoas. Aí embaixo a gente tem duas fotografias do Museu Carlos Costa Pinto,
né, que apresentam as joias crioulas, né, tão importantes, né, na contação da história dessas negras que lutaram com venda de ganho na cidade, nas suas horas vagas, para poder comprar as cartas de alforria. Eu trago, então, o conceito de identidade. Ele tem várias abordagens, várias áreas, seja cunho psicológico, filosófico, antropológico, sociológico. E hoje eu venho falar de uma visão contemporânea, porque antigamente se pensava num sujeito de uma identidade que não poderia mudar. Era um sujeito de uma identidade única e ela se mantinha. Hoje, podemos pensar que a construção da identidade, antes de qualquer coisa, é uma construção política, é uma afirmação política do que se é. E ela é uma escolha pessoal, intransferível, mas ela é uma miscelânea de todas as vivências e referências culturais vividas. Pode ser, sim, objeto de mudança e ela pode mudar. Mas, antes de tudo, é uma escolha política. É o que se fala hoje, né, de uma identidade contemporânea. Muito bem, chegamos ao Jota do nosso abecedário, o Jota de Jaime Sodré, que dá nome à nossa turma. Então, esta turma de arte e educação, cultura brasileira e linguagens artísticas contemporâneas da Escola de Belas Artes da Universidade Federal da Bahia, do qual teríamos sido alunas de Jaime Sodré se não fosse o seu falecimento no ano de 2020. Então, esse ícone da história e cultura do Brasil era historiador, professor, também artista plástico, compositor, escritor. Ele se destacou pelos estudos da história da cultura negra e estudos da religião de matriz africana, das religiões de matriz africana. Entre muitos dos seus textos publicados estão A Influência da Religião Afro-Brasileira na obra escultórica do Mestre Didi, a quem vemos a imagem aqui abaixo, junto, né, ao lado de uma de suas obras. Manuel Quirino, Um Herói da Raça e Classe. Exu, A Forma e a Função. E Ialorixá, O Poder Singular Feminino. Então, essas são algumas das suas obras, dos seus escritos. Esse que está na foto acima, né, num quadro maior, é o nosso saudoso professor Jaime Sodré e a nossa turma de arte e educação, tradicionalmente que ganha o título, né, ganha sempre um título, hoje se nomeia a turma Jaime Sodré. Ele morreu no dia 6 de agosto de 2020 em Salvador, aos 73 anos. Know-how. Essa palavra apareceu bastante na nossa turma. Eu acredito que seja por conta da própria definição da palavra e nem tanto por ser esta palavra, esse estrangeirismo invadido na língua portuguesa. Um substantivo masculino, né, que é curioso, né, como é que vai se masculinizando o jeito de falar e a cultura nossa. Porque é uma aptidão. A impressão que tem é que a aptidão é feminino, né? Ou uma habilidade para executar tarefas que também são femininas, práticas, ou para resolvê-las, que também é feminino, com alguma competência. Então, know-how, além de um estrangeirismo, é machismo para danar. Liberdade. Respira fundo comigo. Liberdade. Liberdade é uma palavra que o sonho humano alimenta. Não há ninguém que explique e ninguém que não entenda. Cecília Meirelles. Nessa liberdade,
me permito aqui essa liberdade de propor. Outras formas de discurso. A apresentação de um abecedário numa mesa de um congresso de 75 anos da Universidade Federal da Bahia. Perpassam muitas vezes um rigor acadêmico que nos defrontamos durante o nosso curso, mas que também mostram a conexão do visível e do indizível, conectando, inclusive, cada letra desse alfabeto. Na imagem ao lado, uma foto da gravação do espetáculo Memória das Águas, da Companhia de Dança João Perene, de Salvador, Bahia. E agora um convite para a letra M, com uma outra forma de discurso. Obrigada, Marcela. Lindo movimento. Bom, eu trago agora, depois de me inspirar dessa linda dança, a palavra negra. Uma palavra que ressoa em mim, me pulsa, porque também é o que eu sou. E eu trago um poema lindíssimo de Vitória Santa Cruz. De hoje em diante, não quero alisar meu cabelo. Não quero e vou rir daqueles que por evitar, segundo eles, que por evitar-nos algum dissabor, chamam aos negros da gente de cor. E de que cor? Negra! E como soa lindo! Negro! E que ritmo tem! Negro, negro, negro! Afinal, afinal compreendi, afinal já não retrocedo, afinal e avanço segura, afinal, avanço e espero, afinal, e bendigo aos céus, porque quis Deus, que negro azeviche fosse minha cor, e já compreendi, afinal, já tenho a chave, negro, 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 negra sou. E essa linda obra de arte que vocês veem aí do lado é do nosso colega de graduação, esposo de Marcela, Rodrigo Chakra, é a obra Pérola Negra,
ele fez recentemente, e eu quis colocar também para inspirar e homenagear todos os nossos colegas que fizeram esse lindo trabalho. Olhar. O olhar do artista e do observador da arte é uma tradução individual que pertence a cada um de nós, seres humanos. Nosso olhar é repleto de experimentações pessoais que já vivenciamos. Por isso, nem tudo que olhamos conseguimos ver e muito menos reconhecer sem termos experimentado em algum momento das nossas vidas. Como o que você vê em uma obra de arte lhe diz como olhá-la? Cada um de nós já possui uma ferramenta poderosa para dar sentido à arte. O olhar com atenção. A explicação da arte te dá o poder de olhar e de entender a arte de qualquer período histórico ou de qualquer cultura. Então, assim, essa palavra é uma palavra que se remete muito à questão não só das artes visuais, mas de todas as linguagens artísticas. Porque todas as linguagens artísticas são feitas para serem vistas, para serem olhadas, usufruídas. Trago agora a palavra professora e professor, e, não de e também de propósito, contrariando as regras da língua portuguesa em colocar o masculino e após o feminino, é uma escolha política começar pelo feminino, por honrar o feminino, não por ser uma professora, alguém de mais privilégio do que um professor, mas porque nós também podemos ter esse protagonismo como mulheres. Então, eu vou falar de professor e professora, como muitos de nós somos, todos somos também, que ensinar é um exercício de mortalidade. De alguma forma, continuamos a viver naqueles cujos olhos aprenderam a ver o mundo pela magia da nossa palavra. O professor, assim, não morre jamais. Esse é um lindo poema de Rubem Alves. Abaixo eu coletei uma fala de uma criança de 7 anos, Cauê, e perguntei, Cauê, para você, o que é uma professora? E Cauê me responde. Professoras são muito legais. Escrevem para as crianças, para elas saberem escrever e aprender letra cursiva, para não perguntarem mais para a tia. Achei a resposta genial. Querer é desejar, é almejar, querer diz sobre a nossa vontade. O querer é o que faz a gente estar aqui apresentando esse trabalho, o querer é que fez a gente ter essa caminhada, cada um a sua. E eu acho que o querer foi bem definido como os quereres de Caetano Veloso. O quereres e o estar sempre afim do que é em mim, de mim, tão desigual. Faz-me querer-te bem, querer-te mal. Bem a ti, mal ao quereres assim, infinitivamente pessoal, e eu querendo querer-te sem ter fim, e querendo-te aprender o total, do querer que há do que não há em mim. Caetano Veloso. Resistência. Acho que é uma palavra que não podia faltar num contexto, arte, educação, cultura. E para a resistência, esse conservar-se firme, não sucumbir, eu escolhi essa imagem. É uma imagem de uma porta do não retorno. Essa está construída, né? Eram construídas essas portas no local do embarque de escravos que eram enviados para o continente americano. Então, na placa deste monumento, que é na cidade de Udá, no Benin, a placa diz que simboliza a última etapa da maior deportação jamais conhecida na humanidade. O comércio negreiro
Então, esta não é a única porta do não retorno. Na África, haviam muitas portas do não retorno. Por onde passavam esses africanos para não mais retornar. Então, como um símbolo aí da resistência, escolhi essa imagem e a reflexão sobre desde onde trazemos tanta resistência e quanta resistência ainda iremos precisar. Saberes foi uma palavra que apareceu bastante na nuvem da turma e entre os abecedários dos colegas, né? Saberes são muitos. Costumamos dizer que saberes é um conjunto de conhecimentos que confluem com as vivências, as práticas, as normas, as técnicas e os cosmos sentidos que regem um grupo ligado por laços voluntários e parentescos. Território. E quase uma ligação de saberes com um território, por conta de que território é um termo que está sendo tratado, é um conceito que está se refazendo em várias linguagens, né? E é bastante interessante que ele apareça na nossa turma de arte e educação, tanto por conta da variedade da turma mesmo, mas por conta de uma certa atualização desse termo emprestado da geografia. Eu vou ler um trechinho. O território brasileiro, por exemplo, é um território político. Já o território indígena é um território bem menor, que está dentro do território brasileiro. Por isso, ele pode ser chamado de território pessoal. E a gente aí conversando com alguns artistas indígenas e alguns indígenas que pensam o Brasil, eles acreditam até que o território deles, embora geograficamente seja menor, por vezes, por conta da vivência, é muito mais amplo. O pesquisador Milton Santos considera a dinâmica do território rede, que se estabelece por diferentes pontos do espaço em áreas não necessariamente contínuas, como costumam ser as áreas geográficas, mas com ligações e fluxos de informações, mercadorias, globalização dos meios de transporte e de comunicação. Podem existir redes internacionais de território, sejam eles referentes às práticas lícitas ou ilícitas, exercidas sob certo comando ou domínio, com características comuns à de território. Ai, perdão, vou pedir um minutinho para retornar. Eu que estou tentando operar aqui ao mesmo tempo o microfone e os slides. Então, esse, chegamos ao U de Universo. Eu trouxe esse vídeo para ilustrar. Esse vídeo chama-se Cosmic Eye. O autor é um astrofísico, tá? Então, Dana Wobrechó é um astrofísico que propôs essa nossa visão, né? Não vou dar spoiler, mas dentro do meu trabalho de dança, que infelizmente foi uma palavra que não apareceu, né, tão nitidamente neste abecedário da turma, apesar de termos alguns artistas da dança, eu gostaria de ressaltar realmente o corpo, né, e dentro desse universo
que possamos pensar também em corpo-universo. Corpo-universo é uma denominação, inclusive da técnica silvestre de dança com a qual trabalho, uma técnica criada, desenvolvida por Rosângela Silvestre desde a década de 80, e que envolve, né, esse múltiplo, esse corpo que traz também suas energias, suas conexões, suas ligações, além de sua fisicalidade, além de todo o seu trabalho, né, muscular, fisiológico. Então, que possamos, ao contemplar o universo, contemplar também a nós mesmos, né? E aí me lembro um pouco do que Cláudio acabou de falar, né? Estávamos ao lado do território. E lembro-me também de Ailton Krenak, quando fala que não consegue conceber nada que não seja a natureza. Então, que tudo, né, que está envolvido seja a natureza. Então, convido agora a apreciar esse cosmic eye, né, esse olho cósmico, este trabalho que fala para mim um pouco sobre o universo. Depois de ir milhas e milhas e milhas luz para longe, né, da Terra, para longe desse corpo, fazemos essa viagem de retorno. Essa viagem de retorno para perceber um outro universo. E exercitamos a paciência de aguardar a internet responder. Não sei se vocês perceberam, mas na parte de baixo do vídeo haviam as escalas, né? Então, nós vamos primeiramente nos afastando daquela face sorridente, né? A personagem chama-se Luiz. Então, partimos de uma pessoa que está ali tranquilamente deitada na grama. Agora, para mim, aparece justamente a bolinha está girando justamente em torno da Luiz, né? Então, aquele centrozinho ali, onde a internet está tentando se recuperar, é justamente esse ponto de volta a este corpo na Terra, né? Esta viagem, né? Que agora se propunha, né? A uma viagem interna. Vou tentar aqui dar um atualizar na nossa apresentação. Tentamos novamente retornar ao universo.
Bom, se alguém chegou um pouco depois, pode ver que estamos apresentando o Abecedário de Arte e Educação da Turma Jaime Sodré. Tivemos um detalhezinho no vídeo do universo, vamos ver se agora ele roda. Se não, damos seguimento, deixamos ele para depois, para tentar apreciar. Lindo vídeo. Eu trago agora a palavra vínculo, também conectada à convivência, palavras escolhidas pela turma. Algo histórico também, que são palavras muito faladas sobre. O vínculo é uma palavra muito falada nos processos de aprendizagem, sobretudo na pedagogia, entre Freire, Vygotsky e outros estudiosos. A palavra vínculo, ela é derivada do latim, vínculo, que significa aquilo que ata, que liga ou aperta. E segundo o dicionário Aurélio, também pode ser chamada de maneira geral como relação. É interessante esse conceito, porque ata, liga ou aperta. E eu trago esse conceito dentro de uma vivência de aprendizagem, que a aprendizagem ela acontece a partir de um vínculo formado. E como isso é interessante, porque é uma relação afetiva. E nesse contexto, quanto mais analisamos essas relações de educador e educando na escola, em todos os seus níveis ou fora dela, nós nos convencemos que essa relação ou essas relações de vínculo, elas têm um caráter especial e marcante, de serem relações fundamentalmente narradoras e dissertadoras. Elas escrevem histórias. A questão da afetividade na relação educativa, ela é reforçada por esse autor quando se diz que a competência técnica e científica e o rigor acadêmico de que o professor não deve abrir mão no desenvolvimento do seu trabalho não são incompatíveis com a amorosidade necessária às relações educativas. Isso vem de Paulo Freire. A amorosidade, ela deve e pode fazer parte de toda essa vivência e de toda essa relação de ensino-aprendizagem, para além da técnica. Essa foto, eu gostaria de falar dela. Essa foto é de um fotojornalista chamado Antonello Veneri. É um fotojornalista italiano que trouxe para Brasília, no CCBB, uma exposição sobre a vida dos venezuelanos em contexto de imigração. São duas amigas venezuelanas se abraçando e viriam para o Brasil, nesse contexto de acolhimento. Alexandra e Miguel, a Miguelita, algo assim. Eu me esqueci o nome agora. Mas eu acho esse abraço uma coisa que liga muito ao que eu falei de vínculo agora. Eu gosto muito de ver essa imagem e pensar como o vínculo também é importante para a saúde. Vamos para o W agora, né, com o Walter Benjamin, muito citado, né, um teórico muito importante para o estudo das artes, principalmente das artes contemporâneas. Né? O Walter Benjamin foi filósofo, ensaísta, tradutor e crítico literário. Ele era alemão. Né? Ele é considerado um dos maiores pensadores do século XX e é o principal responsável por uma concepção dialética
e não evolucionista da história. Suas temáticas incluem assuntos literários, da arte e suas técnicas, e sobre a estrutura social. O materialismo histórico de Benjamin substitui a ideologia do progresso, evolucionismo darwinista, determinismo científico e etc. Sua visão ataca a concepção de evolução automática e contínua da civilização, considerada por ele como uma catástrofe contínua da história. É importante citar o conceito de aura nas obras de arte, no ensaio A Obra de Arte na Era da Sua Reprodutividade Técnica. Afirma o Benjamin, a produção artística é rodeada por uma aura que simboliza a singularidade da obra. Ao produzir tecnicamente essas obras, gerando cópias dela, dilui-se esta aura e perde-se o valor artístico das obras de arte. Contudo, apesar desse risco, Benjamin também afirma que, por essa via, com os olhos otimistas, essa possibilidade, assim, ele acreditava que este seria o caminho possível para o contato das massas com a arte, tanto para apreciá-las, como também para produzi-las. É fantástico, né, o pensamento do Benjamin. Xamã. Xamã foi uma palavra que apareceu bastante e isso tem a ver principalmente com a segunda disciplina que nós tivemos no curso, que foi sobre cultura indígena, com a professora Mara Vanessa, que nos deu o privilégio de trazer vários artistas, doutores, mestres e bacharelandos indígenas de várias etnias brasileiras. E essa palavra ela é usada aqui, e curioso que ela fala bem sobre aquilo que eu disse com relação ao grupo anteriormente, porque essa palavra ela vem do nome Evenks, siberiano, que é uma tribo da Sibéria antiga, que se fala xamã, mesmo escrevendo saman, e ela é análoga ao que a gente chama de pajé nos povos americanos, de um modo geral, principalmente dos sul-americanos. O xamã é uma figura tribal, sacerdote, curandeiro, mas também músico e poeta. Então, ele possuía essa veia artística totalmente ligada à questão do misticismo, do contato com o divino, com a religação ao divino. Essa figura é profunda conhecedora da natureza, de cosmologia e também guardião da história de um povo. Então, novamente, remetendo à ancestralidade que a gente vem trabalhando dentro desse curso e com relação aos povos originários. O xamanismo representa, assim, uma base comum aos povos autóctones da Ásia e das Américas, já que este continente foi ocupado por sucessivas migrações provenientes do primeiro. Esses dados já são comprovados hoje, né? E por essa razão, as tradições espirituais e crenças que se encontram em duas partes tão distantes do mundo, no extremo da Ásia, na região acima da Rússia, extremamente gélida, conectada a uma outra região gélida, na América do Norte, você encontra muitas similaridades. Então, de início, a colonização da América do Norte vem de povos seculares da Sibéria, caçadores que conseguiam atravessar o Estreito de Bering, e não existe ainda uma língua comum. Então, eles foram trazendo isso. E hoje, os inuits, que são os povos indígenas da América do Norte, guardam muito disso, e isso depois se disseminou ao longo de todas as Américas, chegando inclusive à América do Sul. Né? Então, os xamãs são considerados criadores das artes, não só das artes visuais, como da música e da poesia lírica. E hoje, então, você permanece tendo essa figura que, além de representar a ligação com o divino, a ligação com as artes, tem a nossa ligação ancestral, trazendo até a atualidade. E falando do papel tão importante para a humanidade de um modo geral das artes. E com Y tivemos como homenageada, porque eu considero uma homenagem,
e a Kunan Tuxá, que foi uma das nossas convidadas pela professora Mara Vanessa, na disciplina que eu acabei de me referir. Seu nome de batismo é Sandy Eduarda Santos Vieira. Ela é ativista e artista indígena da etnia Tuxá, que fica em Rodelas, em Bahia. Por coincidências da vida, sou professora da medicina da UNEB e dei aula para um primo dela, que graças a Deus conseguiu entrar, assim como ela, pelo sistema de cotas. Ela entrou para a UFBA, onde ela estuda letras com espanhol. Ela estava terminando, está no meio do bacharelado, e meu aluno estuda medicina, eles são primos. Foi uma grata surpresa. Ela utiliza principalmente ferramentas digitais para exercer a sua atividade artística, atua como ilustradora, desenhista, pintora, faz um trabalho magnífico de colagem, e nesse trabalho de colagem eu não trouxe aqui, mas está disponível no Instagram dela, vocês podem visitar, tem o endereço. Está resgatando coisas familiares dela, junto com o desenho digital, e suas obras são muito influenciadas, então, por espiritualidade, memória e resistência das mulheres do seu povo. E a Kunan Tuxá também atua como uma das lideranças em defesa da causa indígena LGBTQIA+, pois ela é lésbica e ela gosta de dizer isso para poder realmente promover a visibilidade da mulher lésbica indígena, já que isso está em toda a sociedade. Então, aqui a gente tem os trabalhos, muitos dos trabalhos dela são voltados para o desenho feminino, da figura feminina, e sempre muito da resistência. Então, visitem a página dela no Instagram, ela já publicou, ela já foi convidada a expor em várias partes do país e fora dele. Colocando o nome dela na internet, vocês vão ter o prazer de conhecer essa maravilhosa artista super jovem. Acho que ela está com 24 anos agora. Pode passar. E, finalmente, a última palavra que apareceu foi zelo. E isso tem muito forte, porque no nosso grupo, além de muitos artistas, nós temos muitos professores. Né? Tanto que a palavra professor foi uma que apareceu muito, e educação também. E eu creio, como professora que sou há 18 anos, que zelo é uma palavra que deve permanecer junto à profissão de professor, pois zelo é guardar com carinho, zelo é devoção. Então, para que alguém pretenda ser professor realmente, ele deve ter essa devoção aos seus alunos, ao seu aprendizado e ao seu ensino. É a delicadeza de perceber as diferenças, é a delicadeza de acolher, dando importância às diferenças, às dificuldades, dando importância àquilo que deve ser ensinado em cada contexto histórico, em cada momento de nossa vida, em cada grupo social que a gente está atuando. Ser responsável também é zelo por algo ou por alguém com dedicação. Então, ser responsável pelo seu estudante, ser responsável pelo seu aprendizado próprio, ser responsável por sua forma de trabalhar, sua forma de acolher, é cuidado, é preservação. Então, eu, como professora, tateando ainda como artista, gosto muito dessa palavra, aqui eu trago duas ilustrações muito lindas, uma foi publicada na revista da FAPESB e a outra na OMS, mostrando uma outra forma de zelo, né? Um abraço, um afeto que nós não estamos tendo tanto por conta da pandemia, e abaixo os grupos, os diferentes grupos do mundo, todos mascarados, porque isso também é necessário, esse cuidado com o próximo, com nossos grupos, para que a gente permaneça nessa aldeia global, cientes que um influencia na vida do outro de todas as formas, vamos ter zelo com todos nós. E é isso. As considerações finais, faltou o slide. Ainda temos 30 minutinhos, então vou aproveitar para rememorar, né, alguns pontos importantes do nosso trabalho. Somos aqui um grupo de 5 pessoas, mas analisamos 31 abecedários da nossa turma, de um grupo que muitas vezes já teve 75 janelinhas reunidas para as aulas. Então, só para a gente ter uma dimensão
do que é esta turma Jaime Sodré, né, uma outra homenagem a um grande ícone professor, e relembrar também essas palavras, né, potentes. A gente foi vendo uma a uma: arte, educação, cultura, grupo, identidade, ancestralidade, resistência, saberes, território. Então, algumas palavras realmente muito potentes e que fizeram parte da nossa experiência, principalmente nos dois primeiros módulos, que foi um módulo de saberes africanos, cujo professor anteriormente era o Jaime Sodré, mas foi assumido lindamente pela professora Neuma Barbosa. E, em seguida, o módulo de saberes indígenas, que vemos também a fortíssima influência, né? Quando a gente vê nomes como Yakunantuxá, Xamã, o próprio território. Então, temos aí realmente muitas influências também desse módulo, que acredito que foi marcante para muitos de nós. Tá? Acho que agora, né, conseguimos respirar um pouco mais. Gostaria de franquear um pouco a palavra aos colegas, né, para que façam algumas considerações antes da gente retornar para o final dos slides. Talvez o que sentimos um pouco de falta, né, o que estávamos preocupados em dar conta deste abecedário, afinal de contas representamos algo muito maior, né? É um abecedário realmente que trazemos conosco, né, muitos outros artistas, professores, educadores. Tá? Então, gostaria, né, de passar a palavra. Se quiserem complementar algo que sentiram falta, sintam-se à vontade, colegas. Ainda não vejo nenhuma pergunta no chat. Ah, gostaria de agradecer às famílias, às pessoas presentes. Estamos vendo os comentários, parabenizando. Então, obrigada pela presença de quem está assistindo. E é isso. Quem quiser, por favor. Só fazendo aí uma lembrança, né? Eram 75 componentes nos 75 anos da UFBA, né? Interessante isso, né? Eu gosto muito da brincadeira com essas, né? Essas singularidades, essas, né, simetrias matemáticas. É interessante essa questão, né? A presença da cultura como palavra e como elo, né, construtor da brasilidade, é uma coisa que realmente abraça todas as outras palavras, né? Eu acho que sem conhecimento e sem o professor, principalmente, a questão de valorização do nosso trabalho, né? Valorização do que vamos fazer na escola, né? Eu acho que cada vez mais o Brasil precisa, né, ver na educação a importância do trabalho do professor. Eu acho que é isso que falta no nosso país. No dia que tivermos uma educação básica, de qualidade não, porque ela já é de qualidade, né, que alcance a todos de maneira democrática e eficaz, nós estaremos mais felizes. Né? Assim como a gente fica feliz quando dia após dia ensina um aluno a escrever seu próprio nome, letra por letra, primeiro cursiva, primeiro bastão, depois cursiva, e ver essas mudanças nos deixa extremamente arrogantes, né? Felizes, nos sentindo poderosos, né? Transformadores. Isso que eu queria deixar bem claro. É isso que é nosso grande salário, né? Nós não trabalhamos só para nos sustentar, nós trabalhamos para nos, como é que eu posso dizer, tornarmos perenes na vida dos nossos alunos. Bem, assim como André, eu quero retomar esses conceitos de educação, de professor. Nós vimos na turma um texto maravilhoso, que é sobre professoralidade. Lemos coisas maravilhosas que muito nos inspiraram. A partir desse texto, eu, inclusive, escrevi um poema, algo que me tocou bastante. E eu penso que tudo que me leva a refletir nesse contexto, né, de educação, é sobre a seriedade do trabalho de um professor.
seja lá qual for a sua área, seja lá qual for o espaço que ele vai alcançar, que ele vai atuar, sobre a função social de ser professor, da transformação social que a presença, que a intervenção de um professor pode causar, não como alguém que é dono da verdade, que sabe tudo, mas alguém que leva uma mensagem que se vincula numa troca de saberes e numa abertura de caminho, e esse caminho quem vai escolher é quem está aprendendo. Nós somos, como professores, alguém que dá uma opção para clarear, para deixar coisa menos, né, dura, mas como é bom ver que aquela pessoa que está aprendendo, seja ela em qual faixa etária for, que ela escolhe o seu caminho com mais clareza. E eu vejo isso com mais alegria quando eu digo, porque eu quis me tornar professora porque eu vi uma professora que muito me marcou. Então, a força de um professor, uma professora na nossa vida, que cumpre, né, o seu trabalho, apesar de tudo que nós estamos passando, como uma crise, né? Mas como é bom colher esses frutos de deixar uma marca, e de deixar uma marca muito profunda, e de nós nos responsabilizarmos da função social e da seriedade que isso é para um professor. Como é bom ver todo esse resultado. Muito feliz por estar aqui, porque a potência dessas palavras construídas reflete a potência de todos os colegas com quem eu estou estudando. Eu vejo alunos, somos alunos, mas também somos professores. E como nós nos conectamos às nossas ideias, cada um na sua individualidade, mas isso constrói um tecido coletivo que tem sido maravilhoso, um aprendizado riquíssimo. A isso eu só quero agradecer. Quero dizer uma... Aproveitando a... Pouca... Astria, por favor. Pode falar, cara. Era só para pegar o gancho de Amanda e das palavras que a gente falou, que foram palavras dadas pelo grupo, com relação, ela falou que se inspirou em ser professora por conta de uma professora. Eu também. Professora é uma palavra que apareceu no nosso abecedário, mas outra palavra que apareceu foi mãe, e outra palavra que apareceu foi ancestralidade. A minha mãe é professora de português e literatura brasileira, também fez formação em francês, por isso que eu falo com uma pronúncia boazinha, não sei nada de francês, mas minha pronúncia é linda. E eu cresci no meio de professores, porque todos os amigos dela, como acontece comigo, são todos professores, né? A gente tem um ou outro amigo desviante, mas a maior parte dos nossos amigos são professores, todos alucinados como a gente, porque professor é um alucinado, porque ele é mal pago, ele é explorado, ele é vilipendiado de toda forma, em todas as partes do mundo. Isso não é uma exclusividade brasileira, vamos deixar isso bem claro aqui, não é só com professor de educação infantil, nem fundamental, nem só médio, ensino superior, que é o trabalho, é a mesma coisa. No entanto, aquele que é professor, que tem a ver com o zelo que eu estava falando, ele reclama, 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 e ele não larga o osso. Então, eu acompanhei minha mãe 42 anos trabalhando, 42 anos se queixando, com toda razão, e só se aposentou pela segunda... Ela se aposentou e continuou trabalhando porque ela foi obrigada a se mudar para vir do Rio para Salvador para me acompanhar. Ele deixou o emprego dela lá, o que abalou muito sua saúde durante um tempo, né? Sua saúde, principalmente emocional, pois está longe. É um alívio pela redução da sobrecarga de trabalho, mas, por outro lado, você perde um pouco o sentido da vida. E é isso tudo que a gente falou bastante aqui. E, fora isso, ela também sempre pintou, sempre desenhou. Ela agora, nesse momento, está lá desenhando. Antes, desenhava no papel, pintava, e agora ela é artista digital também. E eu não gosto muito de arte digital, mas também por influência dela, então está aí minha ancestralidade de arte e de educação muito forte de minha mãe. Meus avós também gostavam de desenhar. E é isso, eu canto, eu danço, eu desenho, eu dou aula de bioquímica e faço uma atividade artística com os alunos da UNEB, porque eu acho que a gente tem essa proposta e estou aqui fazendo esse curso na UFBA. Vou agradecer já de antemão pela existência desse curso, pela riqueza
de professores e colegas, como a Amanda bem disse, a gente aprende muito com os colegas, por isso que tudo quanto é trabalho em grupo, eu gosto de me inserir, e seja lá com quem for, sem muitas preferências, porque a gente sempre vai aprender alguma coisa nova. Temos fotógrafos, temos poetas, temos professores de toda espécie, de vários níveis, dançarinos, muitos dançarinos, tem um tatuador maravilhoso, então, o pessoal de cinema e vídeo, está sendo um aprendizado muito rico. Teatro de boneco. Isso, deixo aqui também, para quem assiste isso, como eu já fiz mestrado, doutorado e dois pós-doutorados, depois, aos 48 anos, resolvi fazer pós-graduação lato sensu, estou terminando uma, estou fazendo a outra, e farei outras até morrer velhinha. Eu acho que a gente, eu sempre digo isso aos meus alunos, tudo a gente, o tempo é inexorável, a gente não tem como, faz plástica, pinta cabelo, né? Bota prótese disso, daquilo, mas as coisas despencam, fica todo mundo flácido e vai ficando com um aspecto de velho. No entanto, a única coisa que a gente pode crescer e melhorar até o dia de morrer, não sei que tenha uma doença, é o que a gente traz de conhecimento, que é o que complementa a gente, né? Então, a educação vai ser sempre, eu vou ficar até velhinha, estudando e ensinando como Deus me permitir. Eu só quero dizer pegar um gancho aqui de Astria e dizer que eu determino que a moda agora é ficar velho, gente. Nada de ficar morrendo antes. Ficar velho agora é a crista da onda, entendeu? Não fique gastando seu dinheiro com cabelos brancos. Não fique gastando seu dinheiro com renovações fake, porque assim cai, né? Então a moda agora é ficar velho. E eu agora vou falar que é uma maravilha estar participando deste curso, e depois que é uma surpresa, porque a gente, no decorrer da vida, né, vai fazendo vários cursos aqui e ali, esses cursos de extensão, e a minha grande surpresa assim, é ter gente de tantas áreas diferentes, o que nos enriquece muito, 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 muito. Né? E um detalhe que eu queria dizer, que eu tenho trabalhado muito com as duas pontas. No laboratório de artes para crianças de 5 a 7 anos e em oficinas de teatro e poesia para idosos, pessoas pós-65. E trabalhar nessas pontas, trabalhar ao mesmo tempo nas duas pontas, me fez acreditar cada vez mais de que professores é eterno, é um coraçãozinho que vai ter sempre essa necessidade na sociedade. Porque, assim... tanto para os inícios da vida, o professor é importante, está lá, e o professor de arte, vou puxar a sardinha agora, e o professor de arte em particular, quanto para os finalmente, entendeu? Estou sentindo isso, está sendo maravilhoso. E ser recebido nessa turma, ser acolhido nessa turma da UFBA e da EBA, que eu já queria há algum tempo, desde aqui de São Paulo, estava me organizando de como é que eu vou passar 2 anos morando em Salvador para fazer uma especialização naquela escola que parece linda, não é? E eu quero dizer mais uma coisinha só sobre esse processo da escola e o processo do abecedário. Dizer que, assim, as palavras de cada um dos nossos colegas, o abecedário de cada um dos nossos colegas, tem um significado muito importante. E de nós, tem um significado muito importante para cada pessoa, não é? É o seu momento de pesquisa, é o seu momento de estar se vendo, de estar se ensinando. Então, talvez a gente possa pegar isso como uma maneira da gente... Como é que a gente aplica essa proposta para nós mesmos, 5, para nós todos que estamos aqui neste universo de live, daqui a mais ou menos uns 10 meses? Né?
quais são as palavras que a gente troca, quais são os significados outros que as palavras tiveram. E vou dizer uma coisinha só para estar encerrando essa minha fala aqui, essa fala free, né? Que quando fiquei estudando a palavra know-how, eu falei, nossa, mas como é que a gente apresenta? Aí eu pensei muito de como é que eu vou buscar essa ancestralidade. E não é à toa que esse retrato que vocês estão vendo, oxe, aqui em cima, né? A coordenação motora, aqui em cima, é retrato de minha avó, Brandina, que é minha madrinha, alagoana lá de Arapiraca. Aí eu pensei, tá bom, eu vou apresentar esse estrangeirismo, mas eu vou explicar ele como se eu estivesse explicando para minha avó ou como ela estivesse explicando para mim. Eu vou fazer dele um líbelo antirracista, antipreconceituoso e feminista. E eu gostei. Então, a gente pode fazer isso com as palavras. A gente pode dar a nossa cara para esses conceitos que estão por aí. É por isso que a gente pode pegar essas palavras, todos nós, e daqui a 10 meses, vamos olhar para elas com a nossa outra cara, que a gente vai estar daqui a 10 meses. E a gente não vai estar mais velho, não. A gente vai estar mais sapiente, mais sabedor. Muito bem, que falas lindas. É um pouco do retrato da nossa turma, né? Dos compartilhamentos que temos durante as nossas aulas. Então é sempre realmente um prazer estar em grupo, qualquer que seja o grupo. O que a Astria falou é realmente também potente. Quando a gente vai para novos grupos, conhece novos colegas, tá? Então, a gente vai também aprendendo muito, tá? Eu gostaria de pedir licença aos colegas, né? A gente exercitou fazer cada slide em 2 minutos, ainda temos as considerações finais, mas eu gostaria de chamar a atenção agora para um poema não lido, né? Então, durante a minha proposta de movimento, né, de memória e movimento, havia um slide, espero eu, porque eu não estava visualizando a tela, com um poema chamado Bagagem, uma poesia de Heloísa Lima, que também é nossa colega. Então, eu gostaria de pedir licença, né, agora que temos esse tempinho, para voltar para este... slide, né? Voltar para este movimento com memória. E neste movimento com memória, né? Ler a bagagem que Heloísa presenteou. O que levarei comigo da vida, se não dias felizes, pequenos deslizes, amizades intensas, alegrias imensas? Levarei na bagagem um raio de sol, uma flor, um rouxinol. Saudades bastante, um beijo eterno, um instante. O que levarei, senão grandes amores, algumas dores, pequenos favores? Uma roda, um olhar, a lembrança de um dia, ver você descansar. Uma semente plantada, uma vida criada, minha alma lavada. Um sonho bonito, um abraço infinito. Uma folha de papel, caneta, um pedaço do céu e 2 malas vazias, onde lá guardei mais algumas poesias. Heloísa Lima, nossa querida colega também presente, assim como tivemos artes também, né, de outros colegas aqui. E aí, vou retornar para as nossas considerações finais, tá? Para a gente ir encerrando essa apresentação. Se chegou aí para vocês. Agora, acho que foi. Bom, como já dizemos, nós falamos de pessoas diferentes, como somos diferentes em diversas áreas, nós trouxemos isso nas considerações finais.
Então, eu vou ler rapidamente, não vou me estender, mas já conversamos bastante, eu passo também pelo contexto. Então, nós tecemos essas ideias de que essa bagagem multicultural, pessoas diferentes, né, ela contribuiu de maneira rica e positiva na construção deste trabalho. E que a partir dessas vivências tão diversas, de todos esses diálogos, nós ficamos cada vez mais estimulados nessas trocas, e a partir disso muitos trabalhos foram realizados com pessoas dando algumas dicas sobre sua área, aprendendo coisas novas, muitos colegas da arte, nós temos visto performances incríveis, uma colega que escreva poema, muitos, então isso é uma coisa muito interessante. E toda essa produção de conhecimento, ele se torna mais abrangente. Não deixa de ser técnico, mas também é vivencial, é poético, é um caminho, é um processo bastante interessante. E nós chamamos, nós dizemos que tem um caráter interdisciplinar quando uma disciplina, uma área entra na outra, podendo, né, trazer novos significados ou, quem sabe, uma transversalidade, trazer novos conceitos, por que não? Já que a criatividade tem muito a nossa cara também como turma. Então, tudo isso agregou muito valor aos nossos conhecimentos gerais, né? E isso é bastante fundamental para a formação, para a nossa formação como arte educador e também como cidadão, que no mundo não só, né, cuida do conhecimento, mas também interage com ele dessa forma. E aqui nos agradecimentos, então eu gostaria de agradecer muito a toda a equipe do nosso curso de especialização em arte e educação, da Escola de Belas Artes da UFBA, da Universidade Federal da Bahia, aos professores Vladimir Oliveira, que foi o criador dessa atividade, o professor Ricardo Biriba, nosso coordenador, as monitoras que nos auxiliam demais, Liolio Brito e Gabriela Correia, e a todos os docentes e discentes do curso, que, como a gente já falou muito aqui hoje, têm sido fundamentais para a nossa formação pessoal, não só profissional, durante esse curso. Nossa gratidão. E aqui é a última foto justamente das nossas últimas aulas, todas agora em momento de pandemia, esquecemos de falar isso, mas esse curso ele está sendo 100% online, por isso é ruim, porque a gente está longe, mas é ótimo, porque a gente juntou pessoas do Brasil todo, como aqui esse próprio grupo já mostra, né? Estamos três na Bahia, um em São Paulo e um em Brasília, e se não fosse esse curso, a gente provavelmente nunca ia se conhecer. Então, eu pessoalmente agradeço a vocês pela oportunidade, pelo convite para trabalhar com vocês, e fico feliz. E dou meu boa noite. Muito bem, então, com muitos agradecimentos, certamente, vamos encerrando. Gostaria de agradecer também a todos que participaram aqui com os comentários no chat, né? Luiz Vitor deixou um comentário super importante sobre Milton Santos, como é eterno para aprender e pensar o Brasil no mundo. E alguns colegas que passaram por aqui, a Mirella Almeida, a Heloísa Rocha. Então, vamos aqui também, né, agradecendo a cada um, as famílias, né, o fã-clube da Amanda estava forte aqui na participação, e é isso, né, acho que sim, precisamos nos orgulhar dos nossos trabalhos, precisamos apresentar os nossos trabalhos, né, acho que essa foi uma provocação minha para os colegas, de não apenas ser espectador do Congresso, né, de não apenas estar do outro lado da tela, mas de também trazer as nossas vivências, que têm tantas e tantas mensagens potentes. Né? Então, realmente foi um grande prazer estar com vocês essa noite. Né? Seguimos juntos, trabalhando, nos reunindo, talvez apresentando esse abecedário em outros contextos. Então, um prazer enorme. Mas alguém gostaria de agradecer? Sim, quero muito agradecer a todas as pessoas que nos acompanharam até aqui. Quero agradecer também a todas as pessoas que participam do nosso curso, aos professores e aos funcionários. E assim, entender que assim,
Eu acredito que a gente precisa ir treinando todas essas coisas online, porque assim, isso, um pouquinho desse online vai ficar na nossa vida de professor, sabe? Na nossa vida de educador. Um pouquinho desse online, claro que a presença é fundamental e a gente vai reconquistar a presença. É, vocês não têm ideia o que é fazer um laboratório de arte com crianças. Eu já tinha essa prática 5 anos fazer isso. Criança de 5 a 7 anos fazer isso ao vivo, né? Lá ali no mesmo lugar e, de repente, tá fazendo alguma coisa, que não é a mesma coisa, mediado por essas janelinhas. Mas alguma coisa dessas janelinhas vai ficar. E eu acredito que que nós já nos demos muito bem, porque é muito fascinante ter participado dessa turma, deste curso, ter gente com tanta experiência de tantos cantos do Brasil. Então, assim, eu quero deixar meu muito obrigado, não é? E participar desse congresso de 75 anos da UFBA. Eu espero que o ano que vem tenha o congresso todo mundo ao vivo, no mesmo lugar, fazendo, sabe, porque os pré-sala de congresso e os pós-sala de congresso também são importantes, né? Nossos cafés e nossas batucadas. Então, gente, quero dizer logo agora, até o ano que vem, no congresso de 76 anos da UFBA, é ao vivo. Meninas? Vem, André. É, eu queria agradecer aos meus mais velhos, né? A gente que é adepto do candomblé sempre agradece primeiro, né, a Deus, aos orixás, né, e aos meus mais velhos que puderam transmitir tudo que trouxeram de lai-lai de muito tempo para os ouvidos da gente, né? Queria agradecer a todos que nos ouviram aí e vamos fazer, né? Vamos nos meter a besta, como diz o colega Cláudio, né? Vamos reaprender a ser professor de outras formas, né? Acho que é interessante isso, né? Aos que são professores e aos que também não são, que não têm o título de professor, mas que gostam de ensinar, né? Acho que é interessante que a gente, dentro das nossas casas, nos nossos grupos religiosos, né, nas nossas grupos de amigos, sejamos também os ensinadores, os provocadores. Obrigado. Eu quero agradecer rapidinho aqui as mensagens carinhosas. Muito feliz com a presença em peso, né? Mas não vieram só falar do meu trabalho, mas prestigiar o trabalho dos meus colegas. Muito feliz com as mensagens, com a minha família aqui, meus amigos, meu pai, o primeiro sábio, meu primeiro e único professor. Pessoa que eu mais admiro, e agradecer a vocês. É isso, colegas. Nós nos vemos no próximo módulo. E gostaríamos de retornar com a foto da turma, né? Porque encerramos assim com a turma, né? A proposta era apresentar um abecedário de arte e educação da turma Jaime Sodré, e nada melhor do que encerrarmos aí com mais janelinhas, né? Que representam essa nossa história, né? Até aqui. Ainda temos um percurso pela frente, mas, mais uma vez, com muita honra, hoje estávamos aqui reunidos para compartilhar nossas vivências. Agradecer também aqui o pessoal da transmissão, né, que nos acolheu na ansiedade de apresentar esse abecedário. Então, gratidão também a vocês, tá? E nos vemos no Congresso UFBA, 76 anos, né? Obrigada a todos. Muito axé para todos. Boa noite. Axé, boa noite.